Não é possível uma coisa dessa não, gente. Parece que a natureza de Adão já vem entranhada no ser, desde quando ele nasce. Presta atenção nessa próxima cena aí que eu captei sem querer. E a gente vai ter uma conversa séria com ele, tá? Filho, tá dormindo muito, filho. Desde cedo. Não deixou nem papai fechar aqui o body. Fez um escândalo pra mamar? Fez um escândalo pra mamar. Filho. Não. Meu Deus. Ó, rapaz. Tira